Puro jornalista. Você é jornalista? Não, eu também sou jornalista. Eu tenho uma família grande. Pelo amor de Deus, ainda bem que a gente está em outra... É, e tu sabe que são todos... Aqui é meus... Eu estou num grupo de 130 amigos. É só do meu grupo. Meu mesmo grupo. Você colocou aí que eu estou num grupo de 130 amigos. E é esse grupo todo aí que é tudo funcionário. É o Jair.